Eva, chegou. Estamos aqui diante de pessoas que amamos e que nos amam. E diante delas, começamos a escrever uma nova fase de nossa história juntos. Naquele navio, nossa amizade começou e o tempo a transformou em amor. Do amor ao namoro, do namoro ao casamento, do casamento aos filhos. E dos filhos, a eternidade. Esse é o caminho que quero trilhar com você. Ou melhor, continuar trilhando. Como dizia no convite, por onde for eu quero ser seu pai. Escolhi você para juntos iniciarmos nossa família e unir a minha, a sua e a sua, a minha. E o que é a família senão uma rede de vidas entrelaçadas, unidas pelo amor? Finalmente estamos aqui neste dia tão aguardado. Embora esteja chovendo, é esse o dia. O tempo passou muito rápido, não é? Fomos em tantos casamentos juntos e agora chegou a nossa hora. Até parece que foi ontem que nos conhecemos. Bolero, forró, gafieira, foxtrot, soltinho e sertanejo. Quem diria que entre um passo e outro eu iria conhecer o amor da minha vida. As pessoas falam que cada panela tem sua tampa, ou que cada tampa tem sua panela. Eu encontrei a minha. Você é meu porto seguro. Sinto-me tão confortável ao seu lado. Os meus melhores dias são aqueles desperdiçados, sem fazer nada, simplesmente abraçados. O que vale mesmo é a sensação de estarmos felizes juntos e acredito que estamos o tempo todo. E o futuro? Seremos 3 filhos, 1 cachorro e muitos planos ainda para a gente concretizar. E apesar da ambição, a vida será mais fácil com você ao meu lado. Cuida de mim, pois eu cuidarei de você. Eu te escolhi. Mas por que que eu te escolhi? Engraçado, já fiz essa pergunta algumas vezes, mas sempre é difícil de responder, porque tenho vontade de explicar algo que não se explica. Dizer que te escolhi pelo óbvio é óbvio, que você é companheiro, carinhoso, que me faz rir até quando não é para fazer isso. Que fez eu me amar primeiro para que eu pudesse amar você mais ainda. Esse seu jeito Peter Pan que me leva para a terra do nunca. E que às vezes não quer voltar. E ao mesmo tempo uma seriedade e comprometimento inabaláveis. Te amar pelo óbvio é fácil. Mas sabe por que te escolhi? Simplesmente porque você é você. Nesses 5 anos... ensinei um pouquinho, aprendi muito ao seu lado e aprendi que o nosso amor também é medido nas horas difíceis. Que se eu quero ficar do seu lado, mesmo naquela hora que eu quero te matar, ainda que por segundos, é porque é amor. E quando é amor, não tem jeito. Nós não escolhemos, somos escolhidos. Te amo na briga, te amo nas pazes, te amo no espaço de um beijo, de um carinho. Te amarei cada vez que te olhar nos olhos, lembrar de ontem, hoje e amanhã. Quero estar ao seu lado no que tivermos que enfrentar e aproveitar a vida.
O quê?